foi a primeira estratégia do primeiro jogo, né? Pode ser, tá bom. Vamos mudar, né? É. E também só tem essa pra mudar. A outra vai vir ao lado. É, a outra já vira o lado. Tá gravando aí, cara? Tá. Vambora, tô pronto. Tá. Pode visitar aí. Bical, a gente tá pronto aqui. Eu abro contagem ou você? Peraí, deixa eu só disposicionar aqui que você abre a contagem. Esse é Bical? Porque se a gente fica no sol esperando perder uma hora, agora a gente tá na sombra. Agora que a gente tá vindo aqui pro sol. Não, pô, tá torto o capacete. Beleza, na hora você avisa então. Então, de novo, todo mundo por aqui. Não tá reto E aí? ainda não, mas... Por lá mesmo, não? Por onde a gente foi da primeira vez. É. Então pronto. Cadê o... E aí, todo mundo pronto? Cadê o italiano? Pode abrir contagem. Tá vendo? Todo mundo pronto, Tá cara? metade. Então pronto. Tá? Foi. Então em 5, 4, 3, 2, 1. Sobe, sobe. Cuidado, viu? Vem mais um, vem mais um. Cuidado, cuidado. Vem. Vem. Eu não sei onde é que tá. Hã? O Bical tá ali dentro, viu? Acho que morreu. O Bical tá aí dentro. Ele tá aí dentro. Vai por ali, vai por ali. E você pega ele de frente lá, vai. Peguei, Osório. Peguei.
Ele arrasta. Cobre aí. Cobre aí que eu vou salvar ele. Senta no chão. Senta. Senta. Vou lhe arrastar. Aí. Eita porra, cheio de vida no chão. Bem, depois te avisar, essa atadura tá fora do sá, viu? Cai! A atadura tem que ser de 1,80 m. É. Ô! De onde? Aqui tem dois aqui. Não se expõe não, viu galera? Bical, a bomba foi plantada, viu Bical? Bomba plantada! Mas veio de onde? Ó. Já salvaram o russo? Não troca de quem? Pra onde? Pra esquerda? Não. Cadê o gaúcho? Alguém viu o gaúcho aí? Aonde? Aqui? Cuidado, viu, médico? Aqui embaixo você já olhou, Zé? Tá limpo? Eu vim aqui pela escada. A cara tá indo muito bem. Se tivesse alguém, cai aqui perto. Entendi. Ah, tô vendo o cara ali. Tô vendo. Tá deitado no chão. Tem gente aqui atrás. Vê se não é gaúcho. Tá. Subindo aí. Já morreu alguém subindo aí já. Morreu? Parece que matou alguém subindo aí. Já tá subindo aqui pegar. Tem 3 aqui, viu? 3 lá de casa. Ah, é? Cuidado aí. Tá passando, viu? Tá perto ou tá longe, mano? Thiago aqui veio lá por trás e o urso passou pra lá de casa. Entendi. Osório. Tá pra pegar aí. Thiago manda aí atrás. Não se expõe muito não, que a gente só tem que defender. Deixa eles irem pra cima. Que mineiro, bicho. Alguém viu mineiro? Passou aqui agora. Tá.
aí. Suas costas aí você toma, viu? Na janela. Pronto. Segura, viu, velho? Não morre, não. Desgraça. Tá onde, né? Lá atrás. Nas latas lá? Não está lá. Tô Do lado vendo. esquerdo, assim. Tô vendo. Minha égua não chega lá. Peguei, foi mineiro. Gaúcho aí em cima já. Gaúcho é nosso. É russo. É russo. Ele tá andando, calma. Deixa ele se expor, deixa ele se expor. Tem que ficar de olho no Thiago, pra ele não subir aqui. Tá lá no fundo, ele tá longe. Só tem que tomar cuidado. Segura Russo. Segura Russo. Russo é o que tá mais perto. O Thiago tá aqui perto. Outro. Morreu? Peguei Thiago também. Morreu os dois. Pega a atadura e senta. Rápido. Vai. Já deu, velho. Calma aí. 2, 3 tiros tá bom, pô. Segura. Ai, velho.
A gente não quis entrar, não. Não, velho, pode entrar, mas deu 2, 3, já deu, velho. Eu já tava com a mão levantada já. Desarmou! Acabou! Ah, mas a gente tem que ficar protegendo? Tem algum de vocês vivo ainda? Tem, acho que Tem tem. gente deles vivo ainda. O Caio tá vivo, não? Pior que a gente não definiu se era só chegar até a bomba ou se tinha que esperar o tempo acabar. Espera mais um. É, a gente não definiu. É. Não, tanto faz, galera. Se quiser finalizar, finaliza, pô. Porque não deixou decidido, acaba o jogo, é. É, se não decidir o que ia acontecer, vai ficar no meio do caminho, pô. Acabou, vai. Chegou na bomba, acabou, pô. Tem que mexer na bomba também, mexe aí, ô mineiro. Daí explodiu, não mexeu. Aí explodiu, não mexeu. Não gostaram não, né? O mineiro que é o médico ou o russo que era o médico? Não sei, pô. Não, eu tenho que perguntar só porque eu vi só tinha os dois aí em cima, um tava salvando o outro, aí só pra ter certeza. Ou era o médico? Tá podendo trocar de médico, viu? No meio do caminho? É porque Não. ninguém... Não. Não, no meio Entre do um caminho jogo não, e na outro. saída. É, entre um jogo e outro. É, sim. Aí pode, aí pode. Não, no meio do caminho não. Que buceta. Ai, que viado, rapaz. Eu precisando de bebê e você fazendo O isso. bicho abriu aqui, velho. Culpa é minha. Agora é a gente que arma, né, mano? É, vocês que armam. Ai, caceta, mano. Tinha outra coisa mais leve, não? Não, leve pra quê? Rapaz, eu tava lá em cima. Ah. Tu ia pra porta, eu via tu indo, tu voltando. É, dá pra ver pelo vidro, Eu porra. tirava antes de tu chegar, já tava. Agora eu não sei quem foi que me acertou. Se foi dali de Foi cima ou ele, se foi de